bem? Eu sou Kátia Monteiro, do blog Lion Vegan, e hoje eu resolvi fazer um vídeo especial para as pessoas que se tornaram veganas e também as que querem se tornar veganas, mas estão inseguras se vão conseguir se alimentar da forma correta, se os alimentos veganos têm as proteínas, as vitaminas, os sais minerais e outros nutrientes para se manterem saudáveis. Então eu fiz um guiazinho super básico com coisas que eu faço desde 1989, quando eu tinha 19 anos e me tornei vegetariana, até hoje em dia, né, eu me tornei vegana em 2015 e eu continuo fazendo essas mesmas coisas e dá super certo. Eu tenho muita saúde, muita disposição, muita energia. Então hoje que eu vou dar um guia super básico para vocês, tá? Bem simplesinho, que é só para vocês iniciarem, saber o que fazer e ter saúde, é garantido, você vai ter saúde se você fizer isso aí, porque eu faço há anos e dá certo, tá? Bom, antes de começar a dar as minhas diquinhas de alimentação vegana, eu quero deixar bem claro que eu deixo em todos os vídeos que o veganismo não é modismo, o veganismo não é uma dieta, o veganismo é um movimento de luta pelos direitos dos animais, tá bom? Alguns veganos têm alimentação naturalista porque eles querem, eles são naturalistas porque eles querem, eles têm uma alimentação natural mais saudável porque eles querem. Não é obrigatório um vegano ser naturalista, tá bom? Algumas pessoas pensam que vegano não come frituras, não come doces, açúcar. Come sim, a maioria, e eu posso garantir que é a maioria. Por quê? Porque nós veganos, o nosso foco é lutar pelos direitos dos animais e não ter uma alimentação saudável. A alimentação saudável é um reflexo da nossa alimentação, porque a gente não come nenhum animal, nem peixe, nem camarão, nenhum animal marinho, tá? Ao contrário do que as pessoas dizem, que acho que pensa que peixe é planta. Então a gente tem uma alimentação saudável simplesmente porque a gente optou não comer animais, né? E aí termina comendo muitas verduras, legumes, ingerindo muita fibra, vitaminas, proteínas e sais minerais. Então hoje eu vou contar para vocês o que eu faço que garante que eu tenha muita saúde, muita energia, e eu faço isso há muitos anos. E eu espero poder ajudar vocês. De todas as dicas que eu poderia dar para vocês serem saudáveis, para ter disposição, para ter as proteínas, as vitaminas, os sais minerais, de todas elas, de todas essas dicas que eu vou dar hoje, para mim a mais importante é vocês focarem numa alimentação à base de legumes, verduras, frutas, leites vegetais e os grãos, que são, no caso, grão de bico, feijão, arroz, tá? Isso aí é muito importante. Se você fizer uma composição, né, no seu prato, você fizer essa composição, você vai ter muita saúde, vai ter as proteínas, as vitaminas, os sais minerais, todos os nutrientes para ser bastante saudável. Os leites vegetais mesmo, eles são muito baratos e eles rendem muito. O único leite vegetal mais caro é o leite de amêndoas, mas se você não tomar leite de amêndoas, você não vai morrer, tá? Eu, por exemplo, é meu leite favorito, mas eu tomo de vez em quando porque ele é muito caro. A amêndoa é muito cara. Mas eu tomo principalmente, eu uso principalmente leite de aveia, leite de amendoim, leite de coco e os leites que eu descobri há pouco tempo, que tem até aqui no canal, tem receita para todos esses leites, deixei aqui na descrição. E os leites mais novos que eu descobri agora são o leite de arroz integral e de arroz parbolizado, muito nutritivos, muito baratos, muito fáceis de fazer. E eu, todo dia, por exemplo, eu tomo no meu café o leite de amendoim, que é bem energético. E o amendoim é interessante, porque aqui em Salvador, por exemplo, meio quilo de amendoim cru, né, com casca, ele custa numa média de uns R$3,80, R$4. E esse amendoim,
Ele dura muito tempo, porque eu sou a única vegana aqui em casa, a única que toma esses leites vegetais. Então, um meio quilo, nossa, eu já usei essa semana toda, ou fiz leite vegetal essa semana toda e ainda tem metade do pacote. É, o leite de aveia também, muito barato. Você compra aquelas caixinhas de aveia e faz seu leite de aveia, compra aveia em flocos. O leite de coco, baratíssimo, você pode fazer bolos, tortas, sorvete vegano, tem... Nossa, uma série de coisas você pode fazer também, lógico, não só isso, as coisas mais, mais nutritivas. Você pode fazer várias comidas com esses leites vegetais. Pode bater com fruta esses leites vegetais. Purê de batata você pode fazer com qualquer um desses leites, menos de amendoim, que fica ruim. Mas pode fazer com leite de aveia, leite de arroz, leite de coco, fica uma delícia. Tem uma receita aqui no canal de purê de batata com leite de coco, pode substituir pelo que quiser. Então assim, os leites vegetais rendem muito e são mais nutritivos que o leite de vaca e mais baratos. Eu fiz uma sessão no blog Lion Vegan chamado Dieta Detox, que tem uma série de receitas de sucos detox, tá? Que eu acho super interessante, principalmente para quem tá começando a se tornar vegano e para fazer uma limpeza, uma tonificação no organismo, energizar também, dar energia para o organismo. Então lá no blog Lion Vegan tem uma sessão de sucos detox. Eu coloquei também link aqui na descrição para vocês, tá? Se vocês tiverem interesse. Uma coisa que eu acho muito importante para você ter saúde, ter as vitaminas, proteínas, sais minerais, todos os nutrientes que você tá preocupado agora que se tornou vegano, se vai ter porque deixou de comer a carne, é você fazer seu prato principal. Se você fizer esse prato principal, que é o prato do almoço, que eu acho mais importante de todos, vai dar tudo certo. Lógico que você tem que fazer outras coisas também. Tomar o café da manhã, o jantar, um lanche de preferência que seja fruta, né? Ou você pode fazer um sanduíche no lanche, um sanduíche com queijo vegetal e com suco. Pode ficar bem interessante. Vai ter também muita proteína, vitamina, sais minerais. No seu prato principal, é interessante que você tenha grãos. No caso, feijão, a gente mora no Brasil, então nosso prato, né, principal, feijão. Um arroz, você pode fazer vários tipos de feijão. Eu tenho um vídeo que fala sobre vários tipos de feijão, deixei link aqui na descrição para você se inspirar bastante, fala as vitaminas e tudo. E então você pode usar o feijão. Eu geralmente, na maioria das vezes, eu uso o feijão, aquele mulatinho, carioquinha, que é o básico, aquele marronzinho, todo mundo usa. É o que eu mais como, é aquele. Então, feijão, você pode ser feijão fradinho, você pode variar, pode fazer às vezes com feijão branco, feijão preto. Uma nutricionista me falou que pra gente que é vegano, vegetariano, feijão preto é muito importante acrescentar, porque ele tem muito ferro, certo? Bota feijão preto, de vez em quando faz um feijão preto. É, mas eu faço geralmente com aquele feijão carioquinha, aquele comum. E você pode também colocar o arroz, de preferência arroz integral ou parboilizado. Você pode usar o arroz branco? Pode, mas o arroz branco ele tem poucos nutrientes, tá? Ele tem muito pouco nutriente, porque ele foi lixado. E também não tem muita fibra. O arroz integral é o melhor de todos, é o mais nutritivo para você. Mas se você detesta arroz integral, não tem problema. Usa o arroz parboilizado, que ele ainda tem fibras, tem vitaminas e tem proteína também, tá? Você pode também fazer uma salada. É importante você acrescentar legumes e verduras. Você pode fazer uma salada, por exemplo, cozinhar no vapor, de preferência no vapor, para você aproveitar os nutrientes. Você pode cozinhar uma salada para você com chuchu, abóbora, batata e cenoura. Eu faço muito isso. Se você quiser, pode deixar assim, sem temperar, mas se você quiser, às vezes eu boto de temperos. Eu boto um azeite de oliva, uma cebolinha picada, uma cebola, tomate picadinho e uma salsinha por cima, sabe? O que você achar legal, um manjericão picadinho, um hortelã picadinho, fica uma delícia. Mas se quiser, pode botar puro. Pode fazer também uma salada crua, tá? Que é mais nutritiva ainda, tem mais fibras e mais nutrientes, tá? Então, se você tiver esse prato básico, que
a salada com legumes e verduras, e os grãos, que é o feijão e o arroz, você vai ter um prato já completo com as proteínas e vitaminas que você precisa, tá? Pelo menos pro almoço. Então isso vai te garantir força, energia, né? Um organismo, ó, sistema imunológico maravilhoso. Em relação às frutas, procure sempre as frutas que são mais baratas na sua cidade. Se você não comer frutas, porque acontece, eu já vi pessoas que me dizem: ah, eu tô desempregado, eu gostaria de ser vegano, mas eu não vou poder acrescentar frutas na minha alimentação. Você pode ser vegano e não ter frutas, e se você seguir aquele esquema do prato, né, principalmente do almoço, você ter no seu prato um grão, no caso feijão, arroz, de preferência arroz integral ou arroz parboilizado, e ter verduras, legumes, você vai ter um prato que vai te garantir as proteínas, vitaminas e sais minerais. E pela manhã, você pode fazer o café da manhã com um queijo vegetal feito por você, porque se você comprar sai mais caro, mas se você quiser você pode comprar. Mas você pode fazer aqui no canal, tem até umas receitas de queijos, deixei link na descrição. Mas você pode também acrescentar as frutas, e as frutas mais baratas que tem na sua cidade, eu faço assim. Aqui em Salvador, por exemplo, o que tem de mais barato é maçã e banana, muita banana, né? Então, assim, eu como muita banana. Eu tenho, é a fruta mais barata que tem, muito nutritiva. Agora, uma outra fruta também, que eu acho que em qualquer cidade deve ser barata, é melão, melancia. Essas frutas você pode até, cada dia você come uma fatia, você não vai comer um melão inteiro, né? A não ser que você queira. Mas dá pra você pelo menos dividir de 4 vezes, dá pros 4 dias o melão, né? A melancia também, se você comprar, você pode comprar o pedaço. Aqui em Salvador vende o pedaço da melancia. Dá para umas 2, 3 vezes. Agora, eu acho que o mais legal é banana e maçã. Se você tiver pelo menos uma fruta na sua alimentação, já tá ótimo. Mas se você não puder colocar fruta nenhuma, não tem problema. Vai seguindo dessa forma, fazendo um bom café da manhã, de preferência colocando um leite vegetal. Um leite que eu acho ótimo é o leite de amendoim. Se você colocar no seu café, por exemplo, leite de amendoim, fica super energético. O leite de amendoim tem muita proteína, vitamina. Tem aqui no canal, né, os leites vegetais, inclusive de amendoim. Tem a receita, como fazer. Então, sai muito barato, rende muito. Então, você pode optar por isso. E pela manhã, se você gosta de comer, eu não gosto, eu detesto comer pela manhã. Então, eu só tomo minha vitamina de banana. Agora, meio pra gravar aqui, eu tomei uma vitamina de banana. Né, tomei uma vitamina de banana com cacau em pó, que é pra me dar bastante energia. Porque eu não gosto de comer pela manhã. Mas daqui a pouco eu vou tomar uma xícara de café com leite de amendoim pra me dar mais força quando acabar aqui, né? E vou comer uma maçã, que vai ser meu lanche. Então procure fazer dessa forma. Se você não puder de forma alguma ter as frutas, se você puder pelo menos uma fruta mais barata que tiver na sua cidade, já é legal, tá? Se não puder nenhuma, faz do jeito que eu tô falando, aquele prato especial com as legumes, verduras e os grãos, né, pro almoço. Pro jantar, você pode também fazer uma salada. Ou então você pode tomar a vitamina de frutas com a fruta, ou vitamina de banana, se você gosta de vitamina de banana, eu tomo. E pode fazer uma salada, ou pode fazer também um sanduíche para a noite, ou algum jantar, ou às vezes eu faço o seguinte: o que eu comi no almoço, eu como no jantar, se for uma coisa mais leve, entendeu? Você pode comer umas almôndegas com arroz parboilizado, com arroz integral, com a saladinha. Aí depende do que você come no jantar, tá? Mas vai equilibrando dessa forma, e o fato de você não ter frutas não vai fazer você ficar fraco. Mas se você acrescentar frutas na sua alimentação, melhor pra você. É mais vitamina, mais proteínas. As frutas também têm vitaminas e proteínas.
Em relação ao açúcar, vocês podem consumir o açúcar demerara, o mascavo. Existe também o açúcar cristal, mas esse açúcar cristal, alguns veganos não usam porque eles têm medo de ter a farinha de ossos. Eu fui fazer uma pesquisa sobre isso, tem muito pouco assunto relacionado a esse açúcar cristal e o fato de ter farinha de ossos, mas o que eu descobri é que há anos atrás era realmente adicionado essa farinha de ossos. Mas hoje em dia parece que eles usam uma outra substância química. Para que que usa essa farinha de ossos? Para clarificar, para deixar o açúcar cristal mais claro. Antigamente se usava muito, mas parece que agora as empresas que produzem açúcar cristal usam produtos químicos, que eu não sei qual é. Eu esqueci o nome. Eu vi na época, mas esqueci o nome. Mas não significa que não use, que não exista algum açúcar cristal que tenha farinha de ossos, ok? Eu não posso dizer com certeza que não tem. Então, na dúvida, alguns veganos não usam açúcar cristal de jeito nenhum. Já outros usam. Mas eu tô evitando, eu tô usando mais o demerara. Na maioria dos meus doces e tudo mais, eu uso demerara. E meus sucos de frutas, eu não uso açúcar, tá? Eu evito. Eu pego e bato o meu suco de frutas, a própria fruta já é doce, eu acho que não tem necessidade e fica mais saudável. Mas quando eu tenho que usar açúcar em algum doce, agora eu tô preferindo demerara. Há uma coisa que é muito importante fazer, principalmente quem tá se tornando vegano agora, faz isso, é muito importante, tá? Você tem que colocar de molho os grãos, por exemplo, lentilha, feijão, arroz, grão de bico, outros grãos. Você tem que colocar de molho, pelo menos na água, pelo menos 7 horas, no mínimo 7 horas, mas o ideal são 10 horas. Isso não é trabalhoso. Eu faço da seguinte forma, eu coloco à noite, na hora que eu vou dormir. Não dá trabalho nenhum. Você vai lá, pega o grão, bota a água, dá uma lavadinha nele, joga fora a água que lavou, bota a água, botou na geladeira ou fora da geladeira mesmo, não tem problema porque tá cru. E você deixa lá, no dia seguinte os fitatos já estão eliminados, tá? O que são os fitatos? Os fitatos é uma espécie de um fator antinutricional, tá? O fitato é o ácido fítico. Esse ácido fítico, ele, quando você ingere um grão, por exemplo, você ingere feijão, vamos dizer assim, você ingeriu um feijão e aí no seu organismo esse fitato ele vai se ligar justamente às proteínas e aos sais minerais, ou seja, os nutrientes que você precisa. Ele vai se ligar e não vai permitir, ele vai impedir que o seu organismo aproveite esses nutrientes, justamente a proteína e os sais minerais. Então, você tem que eliminar os fitatos, tem que neutralizar os fitatos deixando de molho. Eu vou ensinar rapidinho como fazer, tá? É muito fácil. Você vai neutralizar os fitatos da seguinte forma. Você vai, para cada medida de grão, você vai adicionar 2 medidas de água. Exemplo, você tem feijão. 1 xícara de chá de feijão, você vai adicionar 2 xícaras de água, tá bom? E vai acrescentar 1 colher de sopa de limão ou de vinagre. Eu uso vinagre de maçã ou limão, mas quando é vinagre eu sempre uso de maçã, que eu acho mais saudável. Você vai acrescentar 1 colher de sopa para cada medida de água. Então, se você tem 1 xícara de feijão e você vai colocar 2 medidas de água, você vai colocar 2 colheres de sopa de limão ou de vinagre. Vai deixar de molho, de preferência coloque à noite, que não vai te dar trabalho nenhum. No dia seguinte está pronto, tá eliminar os fitatos e você vai poder aproveitar melhor os nutrientes. No caso, as proteínas, os sais minerais, as vitaminas. É isso aí. Em relação a B12, eu sei muito pouco, tá? Eu sou vegetariana há muitos anos, há mais de 26 anos, e nunca fiz suplementação de B12, nunca tive nada desses sintomas que falam aí. Minha memória é ótima, fantástica, não tenho problema nenhum. Dizem que quando a gente tem carência de B12, a gente tem problema na memória, concentração, tem câimbras nas pernas, nos braços, nunca tive nada disso, tontura, uma série de mal-estar. Bom, o que eu tô querendo dizer é o seguinte, se você que se tornou vegetariano, vegano, principalmente vegano, né, que é pros veganos,
e você sente a necessidade de fazer a suplementação, você está preocupado, faça. Agora, de preferência, procure um nutricionista para ele passar a dose certa para você, tá? Para você não sair aí fazendo na doida. Eu nunca fiz, nunca tive problema, mas eu fiquei sabendo, uma amiga minha, que se chama Viviane Dunga, do canal Leandro MacTube, por sinal, eu deixei um link aqui na descrição, com o vídeo de Viviane, especial, que ela fala sobre o leite, sobre os malefícios, né, da alimentação com leite, fala sobre o sofrimento dos animais, e ela fala principalmente sobre a B12, ela sabe muito sobre B12, ela... De vez em quando ela me fala, mas eu esqueço algumas coisas, eu sei o básico da B12. Então, vocês querem saber mais sobre B12? Vejam na descrição desse vídeo, que tem um vídeo excelente de Viviane Dunga, do canal Leandro MacTube, que vocês vão aprender melhor sobre B12, tá bom? Mas o que eu sei sobre a B12 é que a gente tem um estoque, algumas pessoas têm um estoque de B12. Eu já soube que é de 3 a 5 anos, mais ou menos, um estoque. Mas se, por exemplo, você tiver um alto estresse, você pode... Tipo, acabar com todo o seu estoque. E aí você precisar de uma suplementação. Eu nunca precisei, tá? Se um dia eu precisar, eu vou fazer. Eu tô tranquilo. A B12, ela é produzida a partir de bactérias. Entendeu? E tanto é que veganos podem fazer a suplementação? Pode. Porque a B12, que é vendida, né? Pra que os veganos ou qualquer pessoa possa fazer a suplementação. Ela é produzida em laboratório. A partir de bactérias, tá? Então pode ir tranquilo, vegano, tomar. O pouco que eu sei da B12 é que ela é essencial para a divisão e crescimento das células e também para a formação de glóbulos vermelhos, tá? É o pouco que eu sei dela. A B12 também é muito importante para garantir o funcionamento do sistema nervoso central. A B12, ela é sintetizada por bactérias que se encontram no solo e os herbívoros adquirem essa B12 porque eles ingerem as plantas que foram cultivadas nesse solo que tem essas bactérias. Quando eu estava lendo sobre a B12, eu descobri que alguns leites vegetais industrializados às vezes vêm enriquecido com B12, mas parece que não é o suficiente, tá? Não é a quantidade suficiente. O ideal mesmo é fazer a suplementação, certo? Uma coisa que me ajuda muito quando eu vou para a rua, tá? Que eu vou passar o dia inteiro. Se não tiver lugar nenhum para você comer, aí você pode levar na bolsa. Eu sempre falo isso, já falei em outro vídeo. Você pode levar uma maçã. Você pode levar também uns tubinhos como esse. Aqui tem um alfinete, ó. Eu botei um alfinete. Esses tubinhos aqui você compra em casas de produtos para festas, de embalagem. Não é muito fácil achar isso aqui, ó. Aí vocês colocam aqui dentro, ó. Faz uma misturinha, aqui tem um alfinete, mas eu tenho um outro que eu não tô achando agora. Eu boto uma misturinha de castanha de caju com amendoim, faço uma mistura, pode botar nozes se você quiser, nozes sai mais caro, mas castanha de caju, castanha do Pará, amendoim, faz tudo trituradinho aqui, bota aqui dentro e aí ó, você bota na bolsa, se você não achar um lugar pra comer isso aqui, ó, bem cheirinho, você come um desse aqui e você fica algum tempo bem alimentado. De preferência, bote uma maçã também na bolsa pra você não passar fome na rua, se você não achar um lugar pra ficar. A maçã é legal, se não suja e vai te alimentar um tempo. Se você mora em Salvador, na Bahia, beleza, você vai achar muita água de coco. Então você fica o dia inteiro tomando água de coco. Eu tomo duas, geralmente três. E se eu passar o dia inteiro na rua, e tá beleza, porque a água de coco é praticamente um soro. E ainda por cima, além de ter tudo que um soro tem, ela tem vitaminas também. Vai te deixar bem alimentado e você vai poder passar o dia inteiro na rua. Hoje em dia, veganos, vegetarianos já não passam mais o sufoco que passava antigamente. Antigamente a gente ia num restaurante e não tinha nada pra gente. Mas a dica que eu dou é procure aqueles restaurantes Aquilo, self-service, que tem uma infinidade de saladas. Você pega logo, de preferência, geralmente eles têm até arroz integral, arroz parboilizado. Você bota o arroz, vê também uma salada de feijão. Aqui em Salvador é muito comum, na maioria dos restaurantes, Aquilo, você tem a salada de feijão fradinho. E essa salada de feijão fradinho, ela tem muita proteína e vitamina, porque é feijão.
E não tem, geralmente não tem nada de carne. Agora você pergunta também. E na hora da sobremesa, quando você for comer a sobremesa, você que está começando a ser vegano, evite pegar os docinhos, né? A maioria dos docinhos não vai ser para você. Vai ter leite condensado, vai ter leite, essas coisas. Mas às vezes tem aquela cocadinha, né? Aqui em Salvador tem muito a sobremesa, uma cocada deliciosa, mole. Uma cocada de aveia de banana, doce de banana e tudo. Evite mais pegar por enquanto. Você pega, guarda e leva na bolsa. E você come em casa o docinho, se for vegano. E come em casa ou no trabalho. Mas na hora da sobremesa, você que está começando a ser vegano, coma frutas. Eu geralmente faço assim, depois que eu almoço, eu vou na parte de frutas. Aí pego, faço um pratinho com melão, melancia, pedacinhos, né? Tem tudo cortado em pedacinho. Melão, melancia, também abacaxi. Bota umas rodelas de abacaxi, uva. Eu pego e faço meu prato assim, ó. Meu, fica assim, todo mundo fica olhando no restaurante, né? Todo mundo se acabando de comer o doce e eu lá, ó. A minha sobremesa é frutas. Bem saudável, entendeu? Mas não significa que se você vê um docinho vegano lá, você pega, guarda na bolsa e come horas depois. Porque você que tá começando, seu organismo tá se acostumando, né? Tá se adaptando à comida vegana e você vai meter um doce no meio, eu acho meio complicado. Eu acho melhor você ir bem pro mais saudável por enquanto, depois você come besteira. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha sido útil. Se gostaram, dê um joinha, compartilhem com seus amigos e se você não se inscreveu ainda no canal, se inscreva. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!